saw this vice. Eu te mostro, olha aí. Vou dar um zoom pra estar aqui. Paga 10, paga 10, 10 reais. Esse caso não é assim, não. Olha aquilo. Eu não vou mostrar de seu, pai. Isso, paga 10, 10 reais. Agora vai ter uma área aqui. Aquela aqui, que é federal, né? Agora vai cruzar. Olha. Tá pausando. Uau! Uma área aqui vai virar parque. Hã? Nome de marte, olha lá, fala. Defa. Vitor, vamos lá, vamos lá. Opa! Olá! Agora pode dar. Olá, pá! Vai lá, opa! Carrega até. Lá, Gabi, por favor.